E aí, meus amores, bom dia. Desculpa aqui, cara, eu tava ajeitando as coisas. Como vocês estão vendo aí, nossa batalhinha do do dos do stream raiders, já já tá aí disponível para todo mundo que quiser entrar. Quem quiser entrar entra aí nesse link no streamraiderscom t barra de João, tá ali o link ali ó no no negocinho aqui da do chat. E, e aí, a gente joga o joguinho. Tá? É só me procurar lá como capitão, por, por assim disse o João. E aí, você pode colocar os seus Exércitos lá. No final, eu dou tudo para vocês. Né? Assim como Júlio César: né? um grande general para todos os seus comandados, uma grande mulher para todos os seus soldados. Né? Tudo, tudo é de vocês. No final, eu, eu, eu não dou, eu distribuo. Tá? Eu, eu vou repassar a vocês todos o bounties. Tá? Todos os espólios da guerra. Espólios de guerra. Pra todos vocês. Só foda eles. Tá? Então é isso, gente. É... Tô fazendo a live hoje de manhã, por quê? Porque eu tô numa correria louca. Então eu tive várias reuniões, várias tretas agora de manhã. E agora manhã tá tranquila. Então eu tenho uma horinha uma hora e dez, uma hora e quinze. Aí nós vamos fazer a live, fazer a live tranquilona tal. Infelizmente a noite vai ser foda. O dia inteiro hoje tá muito garrado, a noite também. E aí eu ainda tenho que correr para dar tempo de chegar às 10 horas da noite e fazer a estreia do meu quadro lá com a Laura. Acabou a fera, acabou a féria E essa. Aí hoje à noite tem um negócio com a Laura, que esse vai ser do caralho. Vai né, ser é divertido, que é o sommelier de liberal. Que é basicamente a gente, basicamente a gente passando raiva e, e, e reagindo ao absurdo que é nascer e brasileiro. Né? Inclusive, gente, estou super pensando em, em fazer um investimento aqui, né? E comprar lá na Steam o, o tal do irmão grande e brasileiro 2 para jogar com vocês. É, alguém já tem? Alguém já jogou? Tal? Só para me explicar a dinâmica para saber se se, se eu se eu compro ou não. Porque eu só vi assim muito por cima e parece ser divertido. Parece ser uma coisa que seria legal da, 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 da gente fazer, mas ainda não, não não o fiz. Nolo fiz. né? Então, se, se alguém fizer e, e souber... Cara, chama... Oi, Rafa, você tá aqui, querido, tudo bom? Chama... Estamos no Brasil! Aí o Anjo voltando pelo quarto mês já. Brigadíssimo. Gente, inclusive quero parabenizar o pessoal do Discord, cara. A, a sessão de discussão política é boa, mas a sessão dos memes do, do, do meu canal, cara, são espetaculares, cara. Tá? É, tá eu tô vindo lá o, o, os memes do canal, do Discord, e, e é muito bom, cara. Então, fica fica aqui o parabéns pra, pra todos vocês que estão lá, mantendo o Discord vivo. Né, lá tem o bot do, meme, do, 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 do game grátis também Todo dia que aparece lá, eu pus o bot Ele fica te falando de 7 milhões de códigozinhos Opa, temos mais um aqui Kuroko se inscreveu com o Prime Seja bem-vindo, bem-vinda, bem-vinde Entra no nosso Discord Ó, estamos aproximando da meta O Discord é liberado pro Prime Todo mundo que entra no Prime, entra no Discord Só tem que usar o comando Discord e chegar lá ele é super liberado pro... Pra... Cara, isso é um Luck Strike, esse aqui, ó. Esse Luck Strike preto com azul. Por que, que eu gosto dele? Porque ele vem com um house embutido. Eu gosto muito de balinha. Quando eu era menino, minha mãe sofreu muito com dente. E aí ela não queria que eu sofresse muito com dente. Então ela virou pra mim e falou assim, meu filho, você não vai chupar essas balas não. Seus dentes vão ser bons. E, e aí eu não podia. Pabalia. Então agora eu sou velho. E eu posso. Ah, ha, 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 ha. não. É... Os irmãos medo Vedê são os E Valdeira, obrigado, querido, se reinscrevendo aqui. Cada vez mais próximo da nossa no meta. Quando a gente chegar em 200, a gente dobra ela pra 250. E a gente dobra de forma realista. E eu não, não serei refém das leis da matemática. Me, me recuso. Alguém mandou uma hidratação, eu só tô com uma garrafa, uma pitula gigante aqui. Então vai a pitula gigante de água mesmo. Né? Fica mascando aquele Trident por dia 24 horas, justamente porque meu avô considerava chiclete coisa de vagabundo. É isso, cara. Tipo assim, eu, no meu, meu caso, não foi. É, ser coisa de vagabundo Foi de prejudicar o dente mesmo Só que aí Agora eu posso Então eu vivo a esbórnia Do, do chicrete E aí eu fico muito feliz Opa, mais gente entrando No nosso joguinho Tire -tire, Obrigado a gente entra no joguinho É mó legal Eu, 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 eu ganho o, o, o din do joguinho eu eu Brasil. Oh, rapaz, quatro meses Já tô sem criatividade hoje, não sei o que estou fazendo aqui, mas estima na boca. Ah, obrigado, cara. Siga sendo louco, feliz e foda, cara. Louco eu com certeza, né, continuarei sendo. É, inclusive, tô, tô, tô passando por um momento terrível das minhas doideiras loucuras, aonde mais um remédio deu errado. Nós vamos pro milésimo remédio, O milésimo remédio será o da sorte. Ai, ai. Como que entra nessa parada aqui? Você entra literalmente neste link que tá aqui em cima na tela, no canto esquerdo, uh, aqui. Só que eu tenho que apontar com a mão direita porque ele é negociado. E aí lá tem streamhaders.com, você entra com o seu tweet. e aí você procura pelo pelo capitão, que no caso o capitão sou eu, né? João Black 200 entrou aqui com Estamos no Brasil. Obrigado, João Black 200, entra na entra no nosso Discord. E... e aí tipo Você entra lá e põe uma unidadezinha E a gente joga com essa unidadezinha e... e a gente joga uma batalhinha E ganha uns trem E é isso Eu não sei mais o que explicar do que isso É tipo Uma batalha muito doida E, e o tio é patrocinado E ganha um din Esse tempo correndo é o tempo que falta para Pra poder negociar o troço. É o tempo que falta pra batalha. Né? No então o que acontece? é Daqui a 21 minutos vai começar a batalha. Então a gente tem 21 minutos para colocar exércitozinhos no negócio. Até coloquei o link aí, ó. Cada um de vocês é, é o negócio. É, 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 deve ser, cara. Todo mundo fala que é pra minerar Bitcoin. Eu não sabia que era, cara. E todo mundo fala isso. E aí teve gente que diz que não é, aí teve gente que diz que é. Eu não sei, cara. Eu, eu, eu não entendo, cara. Nada, a gente não entende nada que acontece, a gente mata uns bichos e no final a gente ganha. É, é super legal. É isso. Como que funciona? Não sei. É, minera Bitcoin, me disseram que não. Agora, né? Muitas pessoas dizem muitas coisas, né? Então, será? Não sei, não sei mesmo, cara. Eu tô muito esgranhado. É, esse fim de semana eu vou pra minha terrinha, vou pra Pompéu e lá eu poderei finalmente é, fazer minha barba com calma, tranquilidade e paz. Aí vou fazer, vou cortar o cabelo. Ó, o Inácio falou que até onde sei é o jogo de o jogo é de boa. Então até... Eu, eu estou confiando no Inácio, estou confiando no que me disseram. E. Enfim, é isso. E aí eu vou, vou passar a máquina no cabelo, que tá, tá feião já. E vou fazer a barba também, e vai, vai ser bom, vou voltar mais apresentável pra semana que vem. Estamos no Brasil! Todo dia as lives começam com 176 inscritos. Cara, a, a meta é uma meta mesmo. Mas assim, velho, sabe o que acontece, cara? Que é uma loucura, como o Nistark, cara, o mal sempre vence, obrigado. Dois meses já aqui conosco. O, o Drox e 2 também entrou com o Prime, então Drox e 2 por favor, entre no Discord. Como Nistark, eu imagino que já esteja. Né? Vou, vou mandar um, um, um disfarção. Shortinho de menininha, pistolão pro lado. Nu! Esperar você dormir, pegar seu pau. É... Cara, eu, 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 o bigode do Enzo é do cara. Eu tô com um bigode enorme, cara, tá vendo? Tá, tá uma coisa ridícula assim. E sei lá, a minha dica é esperar. Espera que cresce sabe então assim eu tô, tô tô deixando cara mas não sei eu tô raimundo uhum, uhum. o que eu fico pensando cara é... opa me mandaram um negócio para passar raiva Esse negócio para passar raiva é sempre bom João quer passar raiva eu sempre quero passar raiva cara qual que é a raiva da vez vamos ver se eu já não sou bloqueado pela pessoa muitas pessoas que fazem coisas ah não libertarian power ok meu Deus do céu, não, calma aí, calma aí, calma aí, eu vou, eu vou mudar aqui pro negócio de jogos pra eu dividir a, a, a tela com vocês. Eu vou até tirar aqui o, o trem do joguinho. Me falaram que eu ia passar raiva, eu passei raiva mesmo, hein? É... Nossa, cara, meu Deus, que, que, que coisa horrível. Deixa eu colocar aqui pra vocês, pra vocês verem junto comigo, cara. O Partido Libertário, olha, olha isso aqui, cara. Tá, o Libertarian Party in Age Eu vou supor que seja de New Hampshire. New Hampshire, isso mesmo. É... Olha que beleza, cara. liberdade, Não falha, né, cara? Não falha. Uh, pessoas de 13 anos de idade são mais do que capazes de trabalhar num McDonald's. Legalize o. Não. Legalize o trabalho infantil. As crianças aprenderão mais num McDonald's do que elas aprenderão numa escola pública. Cara, é, é, é assim, né? Por onde começar, né? Bicho. É, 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 meu Deus, cara. Sabe? Porra, essa, essa tá de parabéns, cara. Né? Bicho, cara, eu quero entender o que que a criança vai aprender mais no McDonald's do que na escola, cara. Cara, é, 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 é um bagulho assim. Sabe, é, é tipo assim, cara, né? Assim, li, libere o trabalho de bebês. Eles aprenderão mais numa mina de carvão do que na, na creche. Né, na escola não, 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 não ensina a ter um acidente de trabalho com gordura quente. Né, oh, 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 velho, é, é difícil demais de ser feliz, sabe? É uns um negócios desse que, tipo, você olha assim você fala assim, caralho, cara. Sabe, tipo, dá, dá, dá vontade de chamar o, o, o trocador e perguntar em que ponto nós chegamos. Sabe assim, o cara literalmente está brigando para voltar à legislação de 1830 na Inglaterra. É isso. Sabe, assim, pra, no, no, no futuro, o que, que a criança vai precisar? De pensamento crítico ou de montar um quarteirão com queijo? Então, assim, ah, cara, vou, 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 vou dar parabéns para quem me falou assim, né? Pra eu passar raiva, porque de fato, estou, estou passando raiva. Tá? Cara, liberal é liberar uma coisa espetacular. Cara. E assim, bicho, é aquela coisa: mudou muito pra não mudar nada, né, cara? Porque é, é, é o mesmo pensamento desde sempre. Sabe, assim. Quem civilizou minimamente essa barbárie nojenta em que a gente é, vive hoje em dia foram os 200 anos de luta do povo contra esse tipo de gente. Sabe? É, é, é assim, cara. E não é uma defesa técnica. Cara, a criança é capaz. Ah, o braço dela se mexe bastante, então ela é capaz de trabalhar. Então o que, que nós vamos fazer? Vamos colocar ela para se fuder lá no negócio. Ah, velho. Né? Então assim, ah, é, eu, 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 eu hoje não tô nem inspirado pra ficar puto. Eu só tô passando raiva, sabe? OH1V acabou de se inscrever. Obrigado, seja muito bem-vindo, bem-vinda, bem-vinde. E, e não esqueça de entrar no nosso Discord, eu vou até voltar para cá porque puta que pariu né o bananinha você vê né aprendeu a flipar Burgers nos Estados Unidos quando ele era somente quando ele tinha 7 anos de idade e agora né é um é um reino Dubai hum. por falar em Dubai cara não eu vou voltar para lá para mostrar um troço para vocês que puta que pariu, cara eu, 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 eu ri bastante Inclusive, assim, tem um, um grupo maravilhoso Do Telegram Do Decreptus, que não é do Decreptus Que são pessoas que gostam do Decreptus Que criaram esse grupo, onde isso apareceu e, e eu fiquei assim Caralho, sabe Deixa eu colocar aqui, ó Que aqui vocês vão conseguir ler Não, opa, errei Hotel urbano coloca cliente em Dubai em um puteiro em lua de mel. Isso com certeza é uma coisa do, do, do Reclame Aqui. Essa eu vou, vou, vou dividir aqui com, com vocês. A pracinha desiste? Não sei, cara. Não, não, não sei te dizer. Não, bicho, é, é, essa não é a minha Dubai, hein? Essa não é a minha Dubai. Isso aqui é maravilhoso, cara. Adriana, boa noite. Você me colocou num hotel de. editado pelo Reclame Aqui. Imagino de prostitutas num prostíbulo. Você sabia que eu estava em lua de mel e fazer uma barbaridade dessa? Minha esposa não para de chorar. Tadinha, cara. Você não imagina o que você fez com o meu casamento. Mas, chegando aí no Brasil, vou arrebentar com vocês. Tanto na justiça quanto nas redes sociais. Eu fiz minha parte para ajudar. Absurdo! Você me colocou num puteiro, literalmente. É, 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 eu, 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 desculpa, gente, eu tá, tá, tá rindo aqui desse momento triste do cara. Mas qual que é. Você me colocou num puteiro conotativamente enquanto. Em, enquanto um, sei lá, tipo, tem, tem um ditado popular. Você me colocou num puteiro, hein? Sabe, sei lá, você tá na firma e aí, tipo, você erra num, num formulário. É, sei lá, DP3. E aí você vira pro Prachedes e fala: Ora Prachedes, colocaste me num puteiro. Sabe? Eu não entendo como você é colocado num puteiro conotativamente. Mas no caso em tela, o pobre rapaz foi colocado num puteiro literalmente. Tá? O primeiro andar é um bordel. E a cobertura, é um spa com profissionais do sexo. Também conhecido popularmente como um bordel, Meu Deus! Meu Deus! Ponto de exclamação. O Avalone. Meu Deus! Sou advogado. Mas o de menor que farei será processar vocês. Vou expor vocês em todas as redes sociais. Eu, eu estou ajudando, meu amigo. Porque eu, cara, eu, eu, eu tô rindo porque é melhor do que eu chorar. Porque sua situação é horrível. Horrível. Eu sinto muito. Vou expor em todas as redes sociais, jornais de grande civilização, TVs, o que vocês fizeram com a minha vida. Destruiu meu casamento, destruiu minha lua de mel. Olha o Rafael pedindo pra eu ler igual o Zizek em PTBR. Deixa eu ver se eu consigo. Eu não consigo, cara. Eu consigo ler o. O Zizek em inglês. Não apareceu na lista. Não apareceu na lista o que? O negócio dos joguinhos que deve ser, né? Deve ser o meu joguinho De De entrar, deixa eu pegar o, o, o link Aqui, o link para entrar Lá direto é esse aqui Streamraiders.com Barra T Assim disse o João Esse é o link gente Quem quiser entrar no, no joguinho é, é, é esse aqui Adriana Boa noite. Você me colocou num hotel de prostitutas. Mas não dá, cara. O Gigi que fica bom em inglês, cara. Porque tem como pegar melhor o negócio. Eu não vou conseguir fazer o, o, o Gigi aqui em inglês, não. Em português, não. Mas. Mas fica aí a, a tentativa, gente. Ideology. This is pure ideology. He is constantly. Eating from the trash can of ideology. É, enfim, né? Vale a, a tentativa. Eu tenho que voltar a ver mais vídeos do, do, do Gigi pra eu pra eu voltar a, a minha imitação. Mas isso aqui é fenomenal, cara. Eu queria dividir com vocês. A gente teve um hype train de nível 2. Ou seja, em tese, eu deveria cantar. Devo eu cantar, chat? Porque ninguém gosta quando eu canto. As pessoas saem, as pessoas. Chora. As crianças pega fogo. Sabe? Então eu eu, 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 eu acho que, que não é tão bom assim. né Cara, então, já que é para eu cantar, eu vou cantar uma música muito brega aqui. Vamos cantar Dalto, cara. Hum. Mas, muito estranho. Opa, alguém, alguém se inscreveu. Deixa essa água no corpo lembrar nosso banho. Melão urro se escreveu aqui, obrigado, melão. Uhum, mas se um dia eu chegar muito louco, Deixe essa noite saber que o dia foi pouco. Cuida bem de mim. Então misture tudo dentro de nós. Ok, tá, tá, tá ótimo. É muito pior do que eu imaginava, cara. É muito pior do que eu imaginava. Eu canto muito mal, cara. E hoje minha voz tá ruim, cara. Eu passei mal pra caralho hoje, cara. É... Rap do ovo, cara. Esse rap do ovo eu não, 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 não tô ligado, não, mas depois eu eu, eu canto, cara. É... Canta Potinhas Aborteiras, canta Pablo Vittar, Internacional. O povo quer, quer tudo, cara. Ai, ai. Depois eu vou cantar mais, gente. Pro prometo que eu vou cantar mais. É porque eu fico, eu fico até tenso. Ó, até... oh, o Rafael resgatou o um modo canto só pra me forçar a, a cantar mais, cara. Eu devia ter pegado um copo, eu esqueci de pegar o copo. E aí ficou terrível, né? Porque eu fico bebendo esse bagulho é, na, na mão, assim. É, e, e, e é terrível, cara. Porra, galopeira, cara. Galopeira é bom, hein, cara. Eu não sei se eu tenho, né, é, a condição vocal de cantar a galopeira, não. Mas vamos tentar, né. Fui num baile em Asunción, capital do Paraguai, onde eu vi as paraguaias sorridentes a bailar e ao som de suas guitarras quatro gapos a cantar galopeira, galopeira. Eu também entrei a dançar. Galope, eu sei, eu eu... nunca mais te esquecerei. Galopeira, pra matar minha saudade, pra minha felicidade, Paraguai, eu voltarei. Ok, galopeira, temos aí galopeira. É... Espero que vocês estejam ficando felizes com a, a galopeira. Malcom, Malcom X, porra, se inscreveu com o Prime, seja muito bem-vindo, camarada. Não esqueça de entrar no seu Discord. Estamos ganhei... no Brasil! Uma hidrataçãozinha aqui. É... Foi bonito, né? Foi emocionante, cara. Obrigado, obrigado. Tem, tem algumas, cara, que eu consigo. que eu consigo. que eu consigo cantar melhor, assim. Eu consigo manter o, o vocal muito tempo. Eu só não tenho técnica de canto nenhuma, sabe? Então dá pra. Esse clipe vai pra ser o João Carvalho, deu cantando galopeira, né? Ai, ai, tá certo. Quanto que vai liberar Discord pra inscrito no Prime? Mas. Tá liberado. Todo mundo que tá inscrito no Prime entra no Discord. É só colocar o comando do Discord e seguir o trem. Não tem erro, não. Cante TT Espíndola, cara. TT Espíndola até consigo, né, cara? Vamos lá. É... Deixa eu só pegar a letra aqui pra eu não errar, gente. Cartas de Tarô, né? Que é inscrito nas estrelas, que é o que vocês querem ouvir, né? O foda é que meu. Meu falsete é terrível e minha voz é muito alta, então meu falsete é. Estamos no Brasil! Você pra. foda, cara. É foda conseguir manter o, o, o falsetão muito louco, cara. É... Tu canta na moral assim ou tá dando a farsada? Não, cara, tipo assim, a gente força para manter, mas dá pra, dá pra levar de boa, cara. Um dia eu vou cantar um. Um Messful Fate pra vocês. Que no Messful Fate a gente faz o alto e faz o, o, o baixo, né, cara? Faz. On a cold and white December night, I oh, hear hey. the voices from the other side calling my name must be that olden friend. I think she has come to see me once again. Still remember that old oak tree Ah, oh, The feelings coming back to me Tá vendo? Dá pra, dá pra fazer o, os dois Mas é, é muito ridículo, cara é. Vou cantar um dia a I Believe in a Called Love pra vocês né? Eu focaria na carreira de canto, João Surpreendeu todo mundo Obrigado, obrigado é, Vim pelo maxista, fiquei pelo agudo Aí, ó que beleza, cara O que, que a Naiara acha desses belos cantos? Cara, as vergonhas que eu passo na Naiara então o quê, cara? Coisas lindas, cara. Eu, eu, eu e Gus Lanzeta cantando Modern Words, um no colo do outro. Momentos espetaculares. Ó, já estamos com 10 dez, dez pessoas na batalha, porra. Aí falta dois minutos, hein, gente. Quem quiser entrar na nossa na nossa batalinha, tá? Eu vou deixar só o link, cara, que é mais fácil aqui para vocês. Rafa, o dia que eu for aí, cara, ou que tu subir aqui, velho, nós já temos que marcar o karaokê, cara. Começa com Nelson Gonçalves, passa por Extreme, termina em TT Espíndola, cara. É assim que a gente vai fazer, cara. O Boemia, ó, que me tens de regresso, e suplicante lhe peço a minha nova inscrição. Voltei para rever os amigos que um dia eu deixei a chorar de alegria. Me acompanha o meu violão. Acontece que a mulher que floriu meus caminhos, com beijo, ternura e carinho, sendo a vida do meu coração. Enfim. Dá pra gente fazer tudo um pouco, né? Cara, gutural, eu, eu, gutural e rasgado é um negócio que eu faço bem microfone mesmo, cara. Porque eu tenho que pegar ele pra, pra, pra fazer, cara. Mas não, não sei se eu consigo mandar, porque normalmente a gente faz o túnelzão de vento, né? Pra fazer o... Aí fica mais fácil. Né? O... o rasgado dá pra fazer sem. Mas... até dava, cara. Vixe, eu tinha banda de metal. Tive durante muito tempo da minha vida. E, e, e eu super fazia os maravilhosos backing vocals, né, cara Né, então hum... Nossa, cara, minha banda era muito ignorante, cara Era muito bom Deixa eu voltar aqui, ó Batalha está começando Ah, meu Deus, eu deixei o treino da batalha errado Socorro Gugu Vou gritar Gugu até voltar Gugu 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 Gugu, Gugu! Gugu! Voltou, ok é, Vamos lá Batalha Preparando para a batalha, gente. Vamos, vamos cair no pau com a galera. Eu vou ficar clicando no zoom para dar emoção, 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 emoção. A batalha está começando. Emoção. Vai batalha, vai time. Oh, yes, mata o adversário. Coloca o tiro na boca dele, depois caderno na boca. Oh, yes, vamos trucidar. A gente temos um assassinato para vencer! Vou ficar de líder aqui, gente, beleza? Isso, vai, com então, seu ataque epilético, estamos ganhando de um outro exército, qual o sentido da vida, eu não sei, só quero matar e destruir, e aí, ganhamos, ok, ganhamos, hype total no chat, nós ganhamos várias batalhas, é, vamos abrir o baú do capitão, e... não, calma aí, tem que ser aqui, ó. Mais para vocês e menos para o capitão. O capitão é lixo e tem que morrer. É... Vai randomicamente para vocês ganharem qualquer coisa. E estamos de volta para o mapa. Estamos abrindo nosso mapinha. Estamos cada vez mais longe, já ganhamos três batalhas. Agora nós temos que pensar se a gente vai pra esquerda, em cima do maluco a poção, ou se a gente vai pra direita, em cima do cogumelo cracudo. Eu, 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 eu voto no. no cogumelo cracudo. Voto no cogumelo cracudo. É isso aí. Batalha contra o. Batalha contra o cogumelo cracudo. Por favor, jovens, coloquem seus nomes, né? Vou colocar a mãozinha assim. assim Põe o dedo aqui que já vai fechar a batalha do João. Tá, então vocês já podem colocar o dedo ali que já vai fechar. Né? Põe o dedo aqui que já vai piscar. É, e enquanto isso, a gente vai trocando uma ideia. Não, não existe caminho fora do, do, do cogumelo cracudo, cara. A vida adulta passa pelo cogumelo cracudo. Né? A gente vai de fato enfrentar a, a vida adulta sem passar pelo cogumelo cracudo? Eu prefiro que não. Né? Não, não, não foi para isso que eu lutei no Vietnã. Né? Se vocês estão usando essas calças jeans, não foi a toa que eu morri. Em então, Inácio tá ali sempre é primeiro. Inácio, te amo. Obrigado. Você é o maior parcetruta de batalhinhas loucas de internet de todos. Gente, teve mais gente que se inscreveu aqui que eu não falei. O Manu Caio se inscreveu, o Yuji Dori se inscreveu no canal, Vitor274 deu uma inscrição. Então, obrigado a todos vocês. Vocês que estão se inscrevendo, entrem no Discord. Eu, agora está chegando de novo o final do mês, eu vou sortear mais livros. Detalhes, eu só consegui mandar 6 dos 10 que eu tinha sorteado no mês passado. Eu não teria 10 livros para sortear esse mês, eu teria 5. Mas como eu só mandei 6, eu consigo pôr mais um, então vai ser mais 10 livros. É verdade, gente, isso eu tenho que falar, eu esqueço de falar as coisas. Vocês que estão. Já inscritos aqui no canal, os 188, vocês estão concorrendo aos livros. Na hora que tiver o sorteio dos livros, vocês estão concorrendo junto com o, o pessoal do, do Apoia-se, junto com o pessoal do Padrim. O pessoal do Apoia-se e do Padrim, que paga os 30 reais por mês. Estamos no Brasil! Assistir, seja muito bem-vindo, camarada, camarada. É, entra aí no Discord. Bem-vindo, bem-vinda, bem-vinda. O é, que, que eu tava falando? Tava falando do, dos livros. Então, você que tá inscrito no Prime, ou inscrito no Apoia-se, ou inscrito no Padrinho você já ganha os livros. Ganha não, você concorre à possibilidade de ganhá-los. Você que tá no Apoia-se ou no Padrinho de 30 reais ou mais, você ganha, ganha o, o chat secreto, o nosso grupo de Telegram, maravilhoso e espetacular. Que todo mundo que tá no grupo de Telegram recomenda, cara. Quem tá no grupo de Telegram, por favor, minta aqui no... No chat para alguém. Camarada, você indica algum clube do livro com obras básicas para quem está iniciando na militância? Sim! Quais? Dois. Vamos fazer o seguinte: eu tô começando, começando, não não muito ainda, mas começando a entender melhor essas dinâmicas aqui. Então eu consigo mudar a cena numa forma menos burra. Tá? Então nós vamos fazer o seguinte: nós vamos alterar aqui. Pra meu. Minha cola do TT Espíndola, por quê? Porque aí eu entro lá e consigo colocar para vocês os dois clubes do livro que eu quero, tá? Primeiro, o Clube do Livro da Nova Cultura, tá? Se a internet permitir, obviamente, né? Se a internet não permitir, aí fica mais difícil. Sabe o que eu vou fazer, gente? Eu vou diminuir essa aba, vou jogar essa aba pra lá, que aí fica mais fácil, que eu consigo mexer de um lado e mostrar do outro, né? O Clube do Livro da Nova Cultura. Qual que é a vantagem dele? A vantagem dele é que você tem acesso ao catálogo inteiro, inteiro, tá? Então você literalmente pode, obviamente, ganhar o lançamento do mês. Esse mês foi o menino Dimitras, que tá aqui. Mas você pode escolher qualquer um dos bilhão de livro que já temos no selo, tá? É, Sendo muito bem cuidado, com muito amor, com muito carinho. O tio faz parte do conselho editorial, então falo de coração, né? Porque, porque a gente tem né? um, um trabalho muito forte aí. Né? Então, assim, se você quer saber sobre Filipinas, tem. Se você quer comunismo na Índia, tem o Sharma aqui que é espetacular. Se tu curte arte, quer saber como que esses filha da puta na União Soviética lidavam com isso? Leu o Gidanov, que é bem legal os ter escolhidos do Gidanov. Né? Tem textos do menino Stalin. Tem sobre a grande guerra patriótica. Tem Sizon para caralho. Tem Mao, Tem Kim. Tem Coreia. Um dos únicos lugares do mundo. Onde você vai ver um texto que, porra, norte-coreano traduzido na sua língua. Que delícia. Hum, nham, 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 Você pode pegar. Tem Mariata que é bom para caralho. Tem Biografia dos Brabo. Né? Tem, tem de tudo um pouco. Cara, tem livro do, do, do Samora Machel com, com a Josina Machel, cara. Sabe? Tem, tem, tem muita coisa boa. Tem Fanon. Black Panther, tem tudo, cara. Tem tudo. É, é muito completo mesmo, sabe? Inclusive, você assinando o, o Clube do Livro. Não somente é, Você pode escolher o seu livro, como você pode também pedir pra colocar na modalidade com o um livro a mais e vai num único envio, né? Que fica bem mais barato. para perlém, do fato de você ganhar um cuponzíssimo de desconto. Então, se você for comprar mais coisa, você ganha um cupom de desconto também. Então, este é o primeiro Clube do Livro que eu vou recomendar. O segundo que eu vou recomendar é este aqui, gente, da Expressão Popular. Tá? Eu também sou sócio do Clube do Livro da Expressão Popular. tá? Então, eu vou entrar aqui para ver se. Deixa eu ver se já. Aí, ó. Eu sou sócio na modalidade de dois livros por mês. Tá? É... Deixa eu ver se tá aqui na minha conta. que eu entro no Clube do Livro, aparece. Cara. Ok. Vamos entrar aqui. Sim, eu sou eu, gente. Clube do Livro. O que eu quero mostrar para vocês é, o, é a gama de escolhas, tá? Eu sou do, do Leitor Solidário, tá? É, eu pego dois livros por mês. Aí, como é que funciona? Pô, mas eu já tinha escolhido o meu livro, porra. Por que, que não tá aparecendo? Deu pau no, no, no site aqui agora. Enfim. Inclusive, esse mês já vou contar para vocês que eu já tinha escolhido meu livro. É... Ah, é porque fechou a escolha. Por isso que não tá dando para ver agora, porque eles fecharam e tá no negócio. É... Deixa eu colocar o histórico aqui pra ver se aparece. Aí vai aparecer, tá vendo? É... Esse mês eu escolhi um livro para sortear para vocês. tá? Que eu peguei o Ideologia Alemã, que é um livro importante, que é um livro que às vezes as pessoas não têm, que é muito show. E aí eu peguei para poder sortear para vocês. Tá? Então você estão tá vendo aqui, ó. Todo mês você escolhe dois livros. Aqui, qual que é a pena que não está dando para ver, porque a gente tá no momento do mês que. que eles estão mandando, então eles travam a parte da escolha. Você tem 11 páginas de livros. Você tem 120, 130, 150 livros diferentes que, que você pode escolher. Mais o livro do mês. Você pega o de dois. Você vai ter o livro do mês, mas a escolha. Você pega o de um só, é o livro do mês, e é isso aí. O que eles escolheram para você, parabéns, é o que tá escolhido. Costumam ser livros muito bons, mas aí você não tem a gama de escolha. O legal é você ter essa gama de escolha porque você pega muito livro muito bom no precinho, tá? Então, respondendo às perguntas do jovem. É. Essa ideia. Esses dois clubes do livro, eu acho eles espetaculares. Eu acho eles, assim, clubes do livro que estão num preço super popular popular, né? João, conhece alguma obra, edição obscura das obras escolhidas do Fidel, daquele jeito gostoso, capa dura, grossão, delicinha, bitolão? Então, T te tem, mas é difícil de achar. Qual que é o problema? Boa parte das edições cubanas, elas têm uma dificuldade muito grande de sair de Cuba se não for pessoalmente. Então, o que que rola é que muitas vezes quem tirou esta edição Lá de dentro foi algum militante algum cara que visitou e tal e aí você consegue achar né? como você imagina né o nome em espanhol é obras escorrer Obras escorridas a bar para não a hora tá então você consegue achar o obras corridas tá do, do consegue achar é, é, é um termo muito forte né mas é isso. Cara, eu venho pedindo duas coisas aqui. Alguém virou e falou assim: João, pede para a expressão popular reimprimir o assim foi temperado o aço. Meus amores, vocês não têm noção do tanto que eu peço. Tá? Eu peço pra republicar. Todo dia. Todo dia. Eu peço pro pessoal é, republicar o assim foi temperado o aço. Eu peço pra Boitempo Tempo republicar o tacão de ferro. O da Boi Tempo eu consegui. Vai sair no ano que vem. Tá? Então, se você ainda não leu. Tacão de Ferro do Jack London e quiser ler o Tacão de Ferro do, do Jack London, recomendo que você espere que ele vai sair. Né? Depois de muito choro e muita lágrima, ele me foi prometido de sair no ano que vem. Espero de coraçãozinho que ele saia. Né? Quanto ao Assim foi temperado, o Aço é. Não. Então, por enquanto, ainda não temos nenhuma previsão de sair esse livro. Não, eu não fui pra Cuba ainda, cara. Curto, curto Jodorowsky pra caralho. É... Enfim, tem muita coisa que tem que, que, que reimprimir de, em vários lugares, mas é foda, cara. Porque pra você reimprimir as coisas, você tem que fazer uma tiragem maior. né E, e, e fazer uma tiragem grande custa caro. Sabe? E o preço de, de impressão de livro Ele catapultou localmente. Por falarem, o um preço de impressão de livro catapultou localmente. Gente, é, meu catarse. Tá? Deixa eu até voltar aqui. Pra eu entrar lá no meu catarse. Ai meu Deus, o que, que eu fiz aqui? Isso. para eu poder entrar lá no meu catarse e, e, e falar com vocês aqui. Tá? Catarse.me barra fascismo do fraude, fome e fascismo. Aqui se você quiser conhecer. Tem um videozinho muito introdutório. Depois desse vídeo, eu fiz uma live lá na Store que ficou muito legal. Tem até que colocar essa live no canal. Vou colocar essa live no canal essa semana. Tô ouvindo, né, Rafael? Vamos ripar a live da Store e vamos lançar ela amanhã. Foda-se. Porque sim. É... Eu... O Klaus fez o Trincheiras da Esbórnia, falou muito do assunto... A gente fez live no canal, a gente fez um revolu show, né? Então é... a gente tá. tá batendo muito em cima dessa tecla. A gente já tá com 400 apoios, né? 399, que em breve serão 400 apoios, 122%. Porém, os preços vêm subindo, gente. Então, todos vocês puderem ajudar, a gente fica muito grato. E tem uma outra coisa, né? Este lindo catarse vai terminar no dia 5 de dezembro de 2021, às 23, 59 e 59 segundos. O que, que isso significa? Isso significa que quando acabar, acabou. Tá? E quando a gente vai imprimir, a gente imprime a conta do chá, porque a gente não tem grana. Nós não temos dinheiro para ficar com estoque, ficar guardando, ficar vendendo depois, nós não temos esse giro. Tá? Então a gente vai imprimir literalmente o que vender. Tá? A gordura que a gente imprime para cima do que, do que vende. É exatamente pensando nos ruim que dá. Né? Às vezes um livro extravia, às vezes um livro vem rasgado, às vezes amassa, às vezes a pessoa pede devolução, o livro volta, muda o endereço, blá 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 blá. Eu passo boa parte do meu dia respondendo e-mail de catarses passados. Os catarses eles me acompanham eternamente. Eu vou estar na tumba, né, como um necrocadáver, né, cuspindo chorume e respondendo e-mails de catarse. Tá? É, comando fraude, comando fascismo, comando fome, comando livro. Tá? Fantasma do catarse Passado. Vocês não tem noção do, do, do quanto ele é persecutório, libellum persecutorium né? deste fantoma. Enfim. É, então assim, a gente faz essa gordurinha a mais que é muito pouco. E quando. termina, termina, meu amigo. Acabou, acabou. Acabou, morreu. Né? Pra vocês terem ideia. Do, do Congresso de Baku. Eu tô esperando agora, eu vou esperar mais um mês antes de lançar o que sobrou. Porque ainda tem gente me mandando e-mail vira e mexe, falando Ah, não chegou. Ah, onde que tá? Ah, meu cachorro comeu. Ah, o carteiro enfiou no cu. É... Vão sobrar 20. Vão ser 20, no máximo 25. Tá? Ou seja, é muito pouco. O pessoal fica falando, tá? Aí na hora que eu soltar, vem todos os desesperados do mundo. Eu vou vender ele mais caro porque eu preciso de pagar os gastos que eu tenho, né? Eu vou vender ele mais caro do que ele foi no, no Catarse, né? O e-book não, o e-book é assim que o livro estiver pronto pra ir pra, pra impressão, que vai ser logo depois do, do terminado, a gente já manda o e-book. O e-book é muito tranquilo, tá? E, e na hora que acabar vai acabar, gente. Esse aqui é a mesma coisa, tá? Por quê? Porque aqui eu tô com 400 vendas, só que quase, sei lá, 40 ou 50 delas são do e-book. Quer ver? Foda que eu coloquei o chat lá lado errado, né? Mas... Cadê o e-book aqui? Aqui o e-book. 47, 48. Ou seja, tem 50 vendas que é do e-book. Eu tenho camaradas de partidos também que nos procuram para comprar em grande número para os seus militantes. Agradeço muito, inclusive. Inclusive, se você for um partido e quiser, se você quiser comprar uma quantidade maior, se você for um livreiro, se você for qualquer coisa que quiser comprar mais, por favor, mande um e-mail pra a gente. O e-book, depois nós vamos ver como é que a gente vai disponibilizar essa venda. aí. Nós ainda estamos planejando direito como é que nós vamos fazer isso. Enfim, se você quiser o livro, aproveite, porque depois que o catástrofe acabar, meu amigo, não terá outro tão cedo. Né? Vocês vão ter que esperar eu morrer e jovens do futuro fazerem outra edição desse livro para ter o livro. Então aproveitem bastante e nos ajudem, até porque, gente, tem um outro detalhe. Vai, vai ter catástrofe do Grover Four, é o próximo. Se isso aqui bater 150%, e tá em 122%, e eu já prometi isso, e eu prometi, eu faço, nós vamos mandar para todo mundo que comprou o livro, seja virtual, seja físico, o e-book. O e-book da atualidade do Stalin, do Klaus, já tá garantido, que a gente nem colocou aí no catástrofe, mas é uma coisa a mais que a gente fez. Então todo mundo que comprou também vai levar, além do livro. O e-book da atualidade do De Stalin do Klaus Para além disso, se chegar em 150% Todo mundo que comprar Literalmente, todo mundo Vai também ganhar O e-book do Congresso de Baku Vai ganhar, na faixa, zero Estamos jogando na tela Tá, então se isso bater 150% Todos vocês ganharão Também o e-book Do Catarse, do, do, catarse do, do Congresso de Baku nós estamos com 122% e estão faltando 17 dias. Eu acho que talvez seja possível. Espero que aconteça. Se acontecer, quem ganha são todos nós. né? Então, é, o catarse ele dura até o dia 5 de dezembro. A gente pensou para poder pegar uma virada de mesa, virada de cartão, para facilitar para o pessoal. Quem tiver interesse, quem puder, fico é, extremamente grato. Eu, eu sempre clico no trem errado, gente. Eu tenho que passar isso pra baixo e deixar os dois de cima ali separados Resolvi aqui agora Dura até o dia 5 do 12 Tá Obra distópica de um humano aqui do Brasil que tu sempre recomenda Delete, vou pegar aqui É do Matheus. Cara, espere Aguarde É do Matheus Gamarra, cara Matheus Gamarra é um menino, cara Um menino, um menino, Eu podia ser pai do Matheus Literalmente Literalmente eu podia ser pai do Matheus. E o filho da puta me prometeu uma continuação, ainda não escreveu a continuação, cara. Ela termina em aberto com, com um negócio meio em aberto assim. Estou aguardando, estou aguardando, tá? Delete do Matheus Gamarra, tá? É. Bicho, é, é, é um menino, cara. Ele escreveu essa porra e não devia ter 18 anos, cara. Ele devia ter 17, 16 anos. E é bem legal, cara, que é uma distopia. Que é num futuro do Brasil onde tem. Cara, a distopia do, do, do Matheus é basicamente o que a gente vive hoje, né? E, e, e tem um problema muito grande de água e inundação, as geleiras desceram e não tem água potável. É uma loucura, cara, é uma loucura. E é bem legal, cara. Eu gostei pra caralho, eu me diverti horrores lendo o livro. Outro autor nacional. Hoje é dia de recomendar autor nacional, não é isso? Hoje é dia de recomendar autor nacional. Porra! Porra! Tem mais, tem mais, tem mais. Espero que tem mais Calma aí que eu tô achando, gente Não sei se dá pra pegar o microfone De longe, socorro Voltemos, voltamos. Calma aí que eu preciso de chupar minha droga. Ok, vamos lá. Primeiro, tá? O, o Maru Paiva, tá? Contos do Trabalhador. Isso aqui é do caralho, cara. Isso aqui é do caralho. É, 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 é realismo fantástico, com, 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 com militância. É muito louco, cara. Muito louco. tá? Contos do Trabalhador do Mário Pepaiva. Tá? É, é show. Esse aqui recomendo para um caralho. Tá? Muito divertido. E, pra mim. O melhor autor nacional que a gente tem em vivo hoje, cara. Eu, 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 eu sou eu sou devoto do evandrismo, cara. Evandro Pereira Luiz. Cara, eu sou muito fã do Evandro, tá? São Lázaro. Que é um terror fantástico do caralho. O Devorador. O Devorador é do caralho, cara. Porque o Devorador, ele mistura... É mitologia incaica, um tanto de coisa, e é, e é meio infanto-juvenil, porque vai acompanhando um menino na escola, essas descobertas e coisas do passado, e tem umas ligações muito tortas com, com São Lázaro. E eu vou recomendar o resto daqui a pouco, porque tocou o interfone aqui em casa, e deve ser correio. Então agora vocês vão esperar que eu já volto. Tô voltando! Cheguei, cheguei, chegando. Corremos. A máscara quebrou, vou ter que comprar uma máscara nova. Ó, chegou aqui um pacote de livros recebidos. Mas recebidos não são recebidos, são pagos. Uf, muita escada. Esse aqui, gente, eu comprei lá na Boi Tempo, na Boi Inclusive, se você tem crianças, ou se você tem crianças na sua vida, você tem crianças dos outros, recomendo fortemente. Esses livros aqui eu comprei para Eric e para as minhas sobrinhas. Para o... o Natal. Tá? Deixa eu colocar aqui para jogar fora. Aqui, ó. O primeiro. É pro Eric, o Em Família, da Olga de Deus. A Olga de Deus é maravilhosa, cara. A Olga de Deus tem vários livros foda. E o Eric tá lendo agora, aprendendo a ler um termo forte, mas ele está lendo tudo. Só ligar o ventilador aqui. E, e aí eu, eu sempre compro livrinhos para ele, né? E esse acabou de chegar, o Em Família da Olga de Deus. Muito bonito. Veio com a cola maluca aqui do lado, me deu eu tiro. Tá? A Olga de Deus é muito legal, cara. Eu tenho todos os livros da da Olga de Deus. E assim, são super bonitas as ilustrações e tal, e tipo é ótimo para os meninos lerem. Aí esse vai ser para para o Eric. Esse aqui é para Bia, minha sobrinha. Da, da Bell Hooks que eu aproveitei para pegar lá e esse aqui é pra Mel minha sobrinha que é da Maria Rita Kel, e da Laerte né que é nem outra vez porque ela acabou de ganhar um irmãozinho então teus bebê esse esse Natal vai ser legal vai ter cheio de bebê Cheirar a cabeça sem de bebê delícia né então vai ser muito bom muito muito legal e chegou agora. E eu super aproveitei a, a nossa querida feira do livro. Deixa eu voltar no Leandro, que eu tava aqui fazendo indicações de leandrismo. Leandris, Evandrismos. Uai, cadê o segundo? Ah, tá aqui embaixo. E por último, a distopia do, do Evandro. Santa Cruz, em dois volumes. Sobre um Brasil de um passado que parece nosso futuro e nosso presente. Esse é super interessante também. Evandro escreve bem pra caralho, cara. Então. Recomendo muitíssimo aqui pra vocês. Né? Eu mesmo, na, na feira do livro da USP desse ano, eu também comprei coisas. Eu posso só guardar os livros, gente, que senão fica uma pilha de livros. Aqui, ó. Isso são os livros que eu recomendei ontem, que eu não guardei. Aí tem esses, aí tem os livros de menino. Né? Não, eu não vou guardar, não. Eu vou. Depois eu guardo tudo. Não vou negligenciar vocês mais do que eu já negligenciei descendo correndo igual um doido pra pegar o trem lá embaixo. Não. Vamos ficar por aqui. É, é isso. Eu, eu esse ano, cara, na, na Feira do Livro da USP, eu gastei de verdade na 34. Fiz uma compra de. de na, na 34, eu acho que se eu comprar 140 reais, eu não pagava. o envio. Então o que, que eu fiz? Eu comprei. Quatro lindos, quatro lindos livros Lá, negócio Bicho, nós vamos passar um peru Nesses nossos inimigos Eu sempre clico errado, ô, toma no cu é, hoje, eu vou até mostrar pra vocês Que tá bonito aqui, cara Deixa eu sair aqui do nosso Catarsis E ir pro nosso Joguíneos é, olha aqui, ó Esse número 20 aqui no canto, tá vendo? Já temos 20 unidades aqui Hoje nós estamos forte cara Vamos descer o trator, tratorar esse escorno né? É, não, tipo Ah, se você comprar 140 reais você não paga frete Então eu comprei 2 mil né? Não, não, não foi Eu comprei literalmente 145 reais Alguma coisa assim E comprar 100 reais a mais pra não pagar os 15 de frete Exatamente, né Stonks E, e aí eu comprei, cara O link do joguinho Link do joguinho Estamos aqui, ó, gente, link do joguinho Quem quiser entrar no joguinho Esse é o link do joguinho Tá, só entrar aí Assim com é, Entra com o seu Toyotius E, e Desça-lhe o pau no cogumelo Cracudo o que nós vamos fazer aqui? Nós vamos descer O sarrafo No cogumelo cracudo É isso que nós vamos fazer Nossa função aqui é descer o sarrafo no Cogumelo Cracudo Em breve estaremos sarrafarando o, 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 o Cogumelo Cracudo Ele vai minerar Bitcoin na minha placa? Uhum. Dizem que não, o Inácio garantiu que não Diz que não, diz que é tranquilo Só que é um talvez, né? A gente nunca sabe Então, aparentemente, não Mas talvez, sim Sabemos, não sabemos. Desistiu do Magic? Não, não desisti do Magic. Inclusive, eu tô com um deck aqui prontinho para tentar chegar no mítico, na, no histórico. Deck muito ruim, mono Head, não tem que pensar, é só jogar dano na cabeça das pessoas. É lindo. Inclusive, vou fazer uma live ainda com, com esse deck. Quando não sabemos, mas acontecerá. Tá? Então, ainda não desisti. Tava falando que eu comprei, do que, que eu comprei, né? Do. Do. Deixa eu já passar aqui para outra cena, né? Porque daqui a pouco já vai entrar, falta um minuto. Eu comprei coisas na, na Editora 34. E eu comprei uma única coisa na Estação Liberdade, né? O da Estação Liberdade ainda não chegou. Acho que esse vai demorar, que é uma editora menor. Deve ter tido muito pedido. E aí fica mais. Mais legal. Achei o livro do Fidel. Aí, ó, não disse que você ia achar? E, e é uma questão de tempo ele chegar Mas os da 34 já chegaram todos, cara Vocês querem ver o que eu comprei Na, na, na editora 34, cara? Querem, eu vou pegar então Dois segundos É bom que eu já tenho que guardar aqui mesmo Eu fui super tranquilo. Não vou perder o turno, não, cara. Tá tranquilo aqui. A gente começa a base aqui de boa. E depois que ele dá esse tempozinho aí dos 5 segundos, eu tenho que clicar pra começar. Então tá tranquilo ainda. Né? Ó, vamos lá. Piu! Preparando pra batalha. Tem que ficar clicando. Nossa, fretinha do céu. Você divulgou é tipo o bagulho inteiro, meu minha... Que loucura. Fica clicando tá emoção. Se não clica não tem emoção. Tem que clicar no, zoom. Clica no, zoom. Clica no zoom. Chat. Ficamos loucos, temos quatro batalhas, estamos ganhando várias coisas. Vamos abrir os rolês do capitão. Vocês ganham tudo, bem melhor. Eu quero que vocês ganhem cada vez mais. É isso mesmo, né? Isso, não. Vocês ganham cada vez mais, porra. E o resto é tudo randômico. E, e é isso aí, cara. Todo mundo ganhou alguma coisa. Yujidori e Romeu CMN. Obrigado por terem participado. Vocês ganharam algo. O que não sabemos. Amanhã a gente faz a nossa próxima batalhinha. Tá? É, hoje não. Hoje não porque o tio já tá quase na hora dele. O tio tem que sair. Então, muito obrigado ao, ao menino Stream Raiders. Foi muito divertido. Vamos voltar aqui. E eu vou mostrar pra vocês, né? Esquadrão de AP, Exército do Mal. A galera aqui é foda, cara. É o armamento das mais populares, cara. Sabe, isso aqui é o armamento das massas populares. A gente chega com vários mil caras e desce o sarafo. Tá? A gente vai macetar esses inimigos por dentro ao longo de três horas. Causando orgasmos. Como é que foi o tweet, gente? Causando orgasmos vibratórios. Alguma coisa assim, cara. Era um negócio muito louco, cara. É... Eu, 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 eu nem lembro mais como é que era o tweet, mas era. Macetava durante três horas causando orgasmos contorsivos, cara. O tweet da, o tweet da, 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 da reitora da Fuderge, cara. convulsórios, convulsórios. Obrigado, obrigado. É, é espetacular esse tweet, cara. Porra, é espetacular. O, os orgasmos convulsivos, cara. Macetando durante três horas, cara. Que, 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 que verbo, né, cara? Macetar é um, é um lindo verbo, né? Fica de de, de, de parabéns, cara. Eu acabei de descobrir que tem uma loja aqui nesse troço que eu posso pegar as moedinhas que a gente tem e, e comprar umas paradas com as nossas moedinhas para melhorar os nossos trem. Então eu acho que depois eu vou comprar umas paradas pra gente macetar mais. E causar orgasmos ainda mais convulsivos. Tá? Pra, pra, pra todos nós. Olha só, eu posso unlocar mais coisas. Vou unlocar. Vou unlocar essa porra. Tem mais coisa que eu posso anlocar o ladino. Se algum de vocês quiserem jogar de ladino agora pode. Tá? Depois eu vou olhar isso aqui direito e vou anlocar as coisas para vocês, tá? Para que vocês tenham cada vez mais coisinhas. E aí depois eu vou comprar alguma coisa também lá na loja para gente comprar. Eu não sei quanto de dinheiro eu tenho. Não, eu tenho muito dinheiro. Uh, eu vou comp comprar isso aqui. Pronto, comprei uns scroll de tanque. E acho que é isso, velho. Sei lá, comprei umas paradas aqui. Uh, eu ia falar do livro, cara. Eu esqueci completamente de, de, de falar dos livros que eu comprei. Deixa eu mostrar aqui para vocês: Os livros da 34 que já chegaram. Tá? Baninas, da Lyudmila Yulitskaya. Tá, é, são pequenos contos sobre meninos Aparentemente é, Na na União Soviética do década de 50 Fiquei interessado, vou ler Não conheço, não li ainda né? Eu sou muito fã do Turgenev Então eu venho tentando ler tudo do Turgenev Eu ainda não li O Rei da Steppe Que é um clássico zaço do Turgenev Então lerei O livro é super fininho, né cara? É livro pra você ler na cagada, né? Velho? Bicho, ontem é, eu tava lendo o que? Um Dostoievski eu li um Dostoyevsky que me foi emprestado, cara. Que é um conto sobre um menino tal, que tá ali descobrindo a, a sua vida amorosa e tal. É um conto muito curto. É, eu esqueci o nome dele agora, cara. Alguém que for melhor de Dostoyevsky do que eu e lembrar o nome do, do conto. Mas é um, um livro da editora 34, bicho. O livro tem 60 e poucas páginas, mais 20 páginas de pós-fácil. De pós o pós-fácil é ótimo, inclusive. Leiam o pós-fácil antes. É, qual é o melhor Turgenev para quem não conhece? O Memórias de um Caçador. Que está onde? É, perdi meu Turgenev aqui, Memórias. Cadê você? Tio Turgenev, Tá aqui. Memórias de um Caçador. Deixa eu só peguei para te mostrar. Ai, esse aqui. Memórias de um Caçador do Turgenev, Muito bom. Recomendo. Esse é muito show mesmo. São. Vários pequenos contos, cada um melhor do que o outro. Aí comprei esse Turguenev, comprei essa Meninas da Olitske. Que esses eu ainda não li. Esse aqui eu sempre fiquei falando: ah, vou ler, vou ler, vou ler. Eu nunca li e não tinha lido. Eu peguei o nosso querido Gaggle, para poder ler Almas Mortas do menino Gaggle. E esse aqui eu já li, mas eu li na faculdade. Eu tinha uns xerox horroroso impresso em encadernado. Aí eu comprei bonito. Aproveitando a promoção. E peguei o Rabelais. Esse Rabelais é do caralho demais, cara. Isso aqui é muito bom, velho. Isso aqui é muito bom, cara. Esse é um livro que, tipo assim. Já, já li duas, três vezes ao longo da vida. E super. É, recomendo. Não, não é o Nietotka. O, o Nietotka, ele tava escrevendo quando ele é preso. Esse livro, ele escreve preso. Ele escreve na Fortaleza. O, o Nietotka né ele é sobre uma menina e ele não foi terminado. Né? Esse livro, ele é sobre um menino e ele foi. Terminado. Velho, eu vou procurar aqui, me dá dois segundos. Deixa eu deixar de ser preguiçoso e achar aqui. Dastayevsky. O pequeno herói? Pequeno herói? Pequeno herói? Pequeno príncipe? Qual? Ai, ai deixa eu pegar a coleção, porque na coleção vai ter todos. E aí eu consigo achar aqui. Um pequeno herói, um pequeno herói, que é o que ele escreve na, na sequência do Nietótica. Mas o Nietótica é um livro não terminado, né? Então tem esse detalhe. É, é, é muito bom, mas ele fica ainda melhor se você ler. O Pós-Fácil antes. O Pós-Fácil ficou espetacular, cara. O Pós-Fácil da tradutora e ficou espetacular. Estava na aula do Bamonte de literatura russa hum ontem. O Bamonte é um monstro. É. É muito bom, cara. Esse Goggle, cara, eu acabei lendo uns trechos, mas eu nunca li ele todo. Eu fiz umas cadeiras de literatura, que aí eu acabei lendo pedaços, mas eu nunca li o livro. Eu tenho que tomar vergonha na cara e ler o livro João tem alguma dica para quem está aprendendo russo tem vamos lá por partes primeiro se você tiver oportunidade de fazer aulas com o Lucas Rube melhor professor do Brasil faça procure ele pergunte quando ele vai abrir a próxima turma dele porque ele é realmente espetacular ele é realmente muito bom segundo caso você queira um método que você mesmo vai fazer né, Mais autodidata O Teach Yourself Russian né, Que ele é em inglês russo Ele é muito bom E me ajudou muito quando eu comecei a fazer Inclusive o meu primeiro Professor de russo há muitos anos atrás No Itamaraty Ele usava o Teach Yourself Russian como base Para as aulas que ele dava e, e é muito bom também O Teach Yourself Russian Você tem métodos em português também métodos audio em português ou falar russo, por exemplo, que são métodos muito bons, mas eu acho o Teach Yourself Russian melhor, né? Então essas são duas dicas. É... Caso você curta entender melhor como funciona estruturas gramaticais, eu te recomendo Duolingo. Por quê? Porque o Duolingo ele te coloca exemplos que não são exemplos do seu dia a dia, frases que vão te causar estranheza, mas a função delas é mar macetar convulsivamente as estruturas gramaticais dentro do seu pequeno ser, tá? E funciona, tá? Então para quem tá no começo, quer pegar, né, o básico 1 e o básico 2 de qualquer língua, o Duolingo costuma ser muito bom e no caso do russo também é, né? Então macete este Duolingo aí. Que é, é, é convulsivo, tá? É, essas são as dicas. A primeira dica que eu acho que eu dei foi estudar com o Lucas Rubio. A segunda dica que eu, estudei, que eu dei foi o Teach Yourself Russian, que é espetacular. É... João, tem vontade de viajar para a China de novo? Ontem, por favor, me levem. Super, quero. Ontem, né? E o pessoal da OP falou que o Leonardo vai vai sair para a presidência. Qual que é a minha opinião sobre? Ô, bicho, é... sendo muito sincero, né, existe uma possibilidade enorme do, do pessoal fechar com o PT, né? Isso ainda vai ser congressualmente visto. Então eu acho que a o OP está se adiantando a este cenário para fazer. Agora, né, tem vários amigos dentro do OP, mas assim, é, eu não gosto da forma como a UP veicula muitas vezes as coisas de uma forma meio velada me incomoda profundamente né a bandeira preta a falta de símbolos essa ausência. mas é a tentativa de fazer um partido de massa separado de um partido ideológico né? eu, eu discordo da linha albanesa nesse ponto né acho PCR muito mais Direto, honesto e correto do que o que o P faz nesse sentido né então assim não é eu, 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 eu não voto, eu não votarei. Né? Mas, tá vendo aquele homem ali atrás? aqui, ó. Um bonito aqui, ó. Então, né? É isso, né? Então, assim, é, é aquela coisa. É, politicamente, dentro de um cenário de eleição burguesa, na Alpena de vanguarda, não. A Alpena de vanguarda, não. Vanguarda é o PCR, né? O, mas, assim. Né? Cada um quem, quem, quem curta, que milite no partido Eu não milito no partido Eu estou organizado em outra Em outro lugar Exatamente porque eu discordo né? Então acho que, que, que isso fica muito claro é, Mas Toda boa sorte Agora, eu, eu acho que cargo que Essa briga para o executivo Eu entendo ela como Forma de veicular Né é, a ideologia, mas ainda assim, eu não, não sei, eu, eu particularmente não concordo Eu, nesse ponto, eu sou mais ligado a uma questão de... Opa, ZM Henrique se inscreveu com o obrigado, seja muito bem-vindo Bem-vinda ou bem-vinder e entre no nosso Discord né? é, Eu particularmente acho que... Se deveria disputar, quando se disputa com uma linha correta, o legislativo como palanque de denúncia do sistema. Né? Não entendo essa disputa por executivo para ser gestor da tragédia, eu particularmente. Né? Mas eu não faço a linha do partido porque eu não milito no partido. Então aí é um problema que não é meu. Né? O que eu acredito, eu faço, eu milito e eu estou organizada aonde eu acredito que assim é melhor. Enfim. É, é isso, gente. Já estamos com 1 hora e 15 aqui. Eu realmente tenho que correr, porque eu tenho reunião a partir de meio-dia e a semana da noite. Então eu só tem 10 minutos para fazer isso. Beijo no coração de vocês. Nós estamos com 130 pessoas aqui, é muita gente. Né? Obrigado a vocês que se inscreveram. Estamos no Brasil! Brasil. É TFT, obrigado. Nova inscrição do Prime. Seja bem-vinda, entre no Discord, participe do sorteio. Semana que vem eu faço sorteio dos livros. Né? forcei 6, sobrou 4, 5, 10. Vamos sortear 10. É... é isso. Então é isso, gente. Beijo para vocês. 22 horas da madrugada um horário que eu já deveria estar dormindo, mas não estarei. Estarei com Dona Laura. Pra gente fazer as coisas. É, Roberta, entra com o comando Discord agora, antes de eu fechar. Ele vai te dar um link, você vai seguir o que está lá no link e você vai conseguir entrar no nosso Discord. Tá. É, é só entrar lá, não, não não tem muito segredo, tá? Vai ser facinho, vai ser tranquilo, você vai conseguir. É, vamos fazer um, uma rede, gente, Pra deixar, né, vocês lindos e maravilhosos, em algum outro lugar, né? Vamos fazer uma rede. Não, a reunião de meio dia ela é online, então tá mais tranquilo, porque eu literalmente vou trocar uma aba, por isso que eu não tô tão desesperado assim. Fica tranquilo. Aí à tarde eu. Aí depois eu volto para a firma, aí eu, eu, eu troco de roupa na, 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 na sequência. É, ou volto para a firma nu. É, ainda, ainda estamos decidindo se vamos voltar para a firma nu. Ou se vamos atender de roupas Provavelmente atendendo de roupas A pedidos sociais Provavelmente, atendendo Com de dó roupas, das pessoas que possuem sociais. olhos Com de dó de das roupas, pessoas que possuem sociais. olhos Tá, vamos pro Calheiros é. então é. Tá, vamos pro Calheiros é. então é. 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 Tá. Um beijo pro Orlando Fala ah, que chegou a galerinha do gulag cronista, só pra a... fazer medo no. Galerinha Nossa do gulag cronista, só pra fazer mito no. Beijo pro Orlando. Com a... no... curtam, curtam lá com, com eles. eles. É... Curtam. Não, não com sei, com sei se eu consigo amanhã, mas na segunda-feira é garantido. A gente volta com vocês em breve. Te amo a todos vocês. Estamos no Brasil. Estamos no Brasil. Estamos no Brasil. Agora escrevi radio, cara, cara. Agora eu escrevi é rádio, cara, porra. Cara. É eu vou conseguir me atrasar. Se eu senhor forçar direito, eu vou conseguir eu vou chegar, me atrasar. Se eu forçar, forçar direito, é, eu vou conseguir eu me atrasar. Tio, fui diagnosticado Tio, com ligma lig, e o senhor fez minha alegria hoje. Que bom que eu fiz com sua com alegria e sinto muito pelo seu dia. Que bom que eu fiz sua alegria e sinto muito pelo seu dia. Eu tratamento. Ligma é o que, né? Não vou nem falar, né? É, lima, que espero que alguém te ajude neste neste tratamento, que alguém te ajude. É isso gente. Vai à rede agora, o um beijo é, no coração é de vocês. É, é tchau tchau. Vai a rede agora. Tchau. tchau.